Beleza, galera, estamos aqui para mostrar para vocês o café tardio, tá, galera? Esse aqui é o tardio. Aí tem um pessoal apanhando, que estão pagando um pouquinho mais, que tá mais fraco, né? Tá mais fraco do café. Olha aí como é que tá. Como o YouTube exige que o representante tenha a sua imagem, né? Então tá aqui eu, branqueado, mostrando pra vocês. É o tardio. Olha aí, as pessoas não tem, não quer plantar. Isso aqui é de meieiro. Então ele tá apanhando. E vou mostrar pra vocês entenderem. Olha só que primeira abóbora, gente, ó. Primeira roça, olha. Olha cada uma linda. Ó, é o tardio. Aí vou mostrar uma coisa pra vocês, vocês vão entender agora. Uma senhora tá apanhando café aqui. 57 anos, gente. Olha lá, vocês podem ver, ó. Tem lá fora um, dois, né? Vou tentar puxar pra vocês um negócio aqui. Melhor, deixa eu ver se eu consigo. Vamos botar aí quatro sacos só. Quatro, né? Claro que eu vou levar uma girimu dessa pra me comer. A mulher, 50 e poucos anos, 4. Ó, vamos contar comigo? Vambora, quanto branqueada? 5. 6. Rapaz, olha o tamanho da leitura, gente, olha. Tô com melo, né? Ah, olha. 6 sacos, né? Mulher de 50 e poucos anos, ó. 6, 7, né? Não é nada? 7. Olha só, hein? 8. Vamos adiantar? Vamos, vamos. 9. Correto? Conta comigo aí. 10. 11. 12. Vambora. 13. Olha aí. 14. 15, 16, só 17. Então, só tardio. 17 sacos, uma mulher de 50 e poucos anos pagando. Olha como é que tá o tardio. Tardio, galera. Ali estão pagando 20 pontos saco, meieira. Olha. Aqui tem uma carrilha, uns pezinhos 02 que é replanta. Isso aqui é, mas é tardio, ó. O clone tardio. Olha aí, galera. Olha aí. Tá vendo? Olha só. Olha só, hein? Isso aqui tudo tardio. Pensou? Olha pra baixo. Tardio, como é que tá? Aqui é do meieiro. Tá pagando 20 conto pro saco. Aí a mulher ali, ela faz merenda com o pessoal, né? Que ela é cozinheira. E depois de 11 horas ela vem pra cá e põe 17 sacos. Eu não posso falar porque aqui na Espanha é 40, mas a mulher 50, já apanhamos. Aí tem pessoas que falam que não compensa vir apanhar café, que a vida é de roça, sofrida, não precisa de roça, é doida. Aí, ó, quem mora aqui na roça sabe viver e vive bem. Vem, se você quer plantar um café de clone, pode plantar, eu recomendo. Muito bom. Dá bem de terreno, olha só como é que tá, esse é o tardio, né? Ó, olha só. Tá vendo? Segue nós aí, dá um like. O outro canal de comédia continua lá. Comédia Vazando a Branqueada 2. Tamo junto e misturado. Se separar, nós montamos de novo. Olha aí, ó. Olha de café. Sabe o que tá faltando, galera? Panhador. Café nós tem. Segue nós, dá aquele like, fortalece. Tamo junto. Muito obrigado a todos aí que viram esse vídeo. Brasil! Brasil.